Welcome to Mobile Legends. Mestre, seja bem-vindo ao Mobile Legends. Eu sou sua humilde serva e irei lutar por você. Use os gestos recomendados ao jogar para lutar com mais facilidade. Tente deslizar o joystick. Mova seu servo ao redor. Mestre, vá em direção ao alvo. Inimigo está atacando! Mate-o rapidamente! Muito bem, mestre! Toque aqui para aprender a habilidade Bomba Maléfica. Toque para lançar a Bomba Maléfica e dará dano físico a um único alvo. O servo foi atualizado. Podemos aprender outra habilidade. Toque aqui para aprender a habilidade Projétil a Vácuo. Toque para lançar o projétil a vácuo e causar dano físico aos inimigos na área. Bom trabalho! Você recebeu muito ouro. Compre um equipamento e aprimore o seu servo. Seu servo alcançou o nível 3. Toque aqui para aumentar os efeitos de habilidade. Excelente! Vamos continuar. We can do it. Nossa torre de defesa está sendo atacada! Acabe com os inimigos! Impressionante! Seu servo já alcançou o nível 4. Toque aqui para aprender o Ultimate Ataque Destrutivo. Meu Ultimate Ataque Destrutivo causou danos aos inimigos da linha. Servo inimigo em cena. Livre-se dela! We can do it. Ha! Your team destroyed a turret. Ha! A base inimiga está à frente. Destrua para obter a vitória. Cuidado! Não tente derrubar. Mestre, agora vamos tentar uma verdadeira batalha. Você está pronto? Welcome to Mobile Legends! O campo de batalha é dividido em três pistas. Destrua a base do inimigo para alcançar a vitória. Toque aqui para comprar o item recomendado imediatamente. Toque aqui para ver o item. Escolha qual caminho você deseja tomar. Smash them! All troops deployed! We can do it. Objetivo: destruir a torre inimiga. I will drive away the darkness. Ha! First blood. An enemy has been slain. An enemy has been slain. Wiped out. We can do it. You destroyed a turret. Q.
Keep it up until you're as brilliant as me. You destroyed a turret. Your team. Bem feito. Destruímos todas as torres de diferentes caminhos. Your team destroyed a turret. An enemy has been slain. An enemy has been slain. You destroyed a turret. Ataque! Retire o cristal inimigo de uma só vez. We can do it. Victory! Now Dragonborn is here. Mestre, você completou a prática da Batalha Real. Agora é hora de lutar com os outros mestres pela supremacia. Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed! We can do it! I will drive away the darkness. Ha! First blood. An enemy has been slain. An enemy has launched been slain. Attack. An enemy has been slain. We can do it. Ha! You destroyed a turret. You have slain an enemy! Double kill! I will drive away the darkness. Ha! We can do it! Launch attack! Has been slain. Your team destroyed a turret. You destroyed a turret. An enemy has been slain. An enemy resurrecting has been slain. Time to kill. Shine. Keep it up until you're as brilliant as me.
Launch attack! An enemy has been slain! We can do it! Killing spree! I will drive away the darkness! We can do it! Keep it up until you're as brilliant as me. Launch attack! Monster kill! Killing spree! Mega kill! Your team destroyed a turret! Team destroyed a turret! You destroyed a turret! Killing spree! Godlike! Mega kill! We can do it! You destroyed a turret! Legendary! I will mega kill! Double kill! Time to Triple shine! Kill. We can do it! I will drive away the darkness!